Em cima, é, eu vou em cima mesmo, acho que fica melhor. Ai. N. Ainda bem que tá chovendo, né? No meio de uma precipitação tóxica que todo mundo tá ferrado, trancado em casa. O cara fica me soltando o raio pra fazer as coisas pegar fogo, mano. Talvez seja interessante a gente fazer mais uma bateria também. Só que bateria a gente não precisa deixar ninguém coisado, porque pode entrar aqui todo mundo, então tá de boas. Nzinho. Vamos! Ah, Major não usa drogas, porque ele é um quadradão. E aqui a gente vai tirar Yayo Flake, todas essas coisas. Smoke Leaf Joint vai poder usar, mas por favor, só a cada 3 dias, né? Porque senão vai todo mundo viciar nessa porra. Cerveja vai ser a mesma coisa quando a gente tiver, né? Porque aos poucos você não vai trocando as paredes. Sim, eu vou aproveitar o lockdown para fazer isso. Começar a trocar um pouquinho das paredes, né? Primeiro, a gente vai trocando das paredes que estão mais expostas aqui. Será que a gente troca? Acho que da prisão pode ser uma boa, né? Deixa eu só ver se eu coloquei. Tá, coloquei. Então a galera vai poder construir pelo lado de dentro. Mas cerveja não vicia. Posso parar quando eu quiser. É aquela, né? Mano, eu bebo cerveja todo dia há 20 anos e não tô viciado. O que é essa parede roxa? Panel wall. Feita com esses cristais aqui. Ah, é uma. Parece que é uma parede boa pra fazer em defesas. Os ângulos dela defletem. Defletem balas. Nem fico perturbado quando o Tony não posta vídeo. Nem tô viciado. Ó, eu sei que você tá brincando, mas tem gente que posta uns comentários que dá medo de vez em quando eu fico um tempo sem postar vídeo, velho. Eu fico, caraca, mano. What have I done? Carol tem mais ponto na força. Eu tenho a força Cavaleiro de Jedi. Escudinho. Maldito Tony, é o vizinho que faz reforma no lockdown. Nossa, mano. Pior que rolou umas paradas dessa e vontade era, como diriam em Ecolino, esganar, né, mano?
Vamos fazer telhado aqui pra cima também, em volta. Ah, vamos lá, vamos trocar agora as portas pra coisa de granito. Mas pra explosão é um lixo. Não, ela ainda é suscetível à explosão. Pelo que eu entendi, ela é tão boa pra explosão quanto a parede normal, né? Que é um lixo, então, de certa forma, sim. Exato, isso mesmo, Mikal. Evitar incêndios, que já foi motivo de tristeza da base algumas vezes, né? Tem que reformar a sala de bateria, sim. Solar Flare, agora a gente não pode mais fazer a piada falando que nossos eletrônicos vão parar de funcionar, porque agora a gente tem eletrônicos. Infelizmente. A sala de bateria, vamos colocar ela de preda também. Na verdade, essas duas salas aqui, né? Todas que estão mais expostas assim, eu quero... quero trocar, né? São as que vão ser atacadas primeiro. Aí a gente vai fazer aqui. Mas aos poucos, né? Que a gente também não tem tanta pedra assim. Ah, tendo em vista que tem dois piromaníacos na base. É verdade, eu tinha esquecido disso, né? E aí, El Padrinho, como é que tá, mano? Tem alguém cortando pedra? Tem. Falando nisso, a gente poderia dar um expand na área tóxica aqui pra pessoa continuar pegando as pedras e continuar cortando, né? Pedra em cima da mesa de pesquisa. Não é pedrinha, não. É uns pedregulho. Major. Tem mais poderes da força. Você é Jedi também? A gente vai colocar... ah, você não pode. Vamos usar poder de cura pra você ir um pouco pra lá. Pronto. Você tá no light, agora eu posso colocar, mas... oh, era Force Defense, mas tudo bem. A parede de Brick dá algum bônus? Eu não sei. Deixa eu ver. Não. Não dizendo aqui, pelo menos. Solar Flare passou, ok. Eu nem vi quando é que isso aconteceu, mas que bom que aconteceu. Christopher tá aqui, já fazendo o serviço dele. Perfeito. Carol termina aí, perfeito. O que a gente tá pesquisando mesmo? Blowback Operation, tá. Eu tava pensando em pesquisar alguma coisa e eu esqueci completamente o que que era. Nossa, eu esqueci completamente o que eu tava pensando em pesquisar, velho. Eu tenho isso da porta de granito, que ela abre muito devagar, sim. Nos quartos eu provavelmente vou manter porta de madeira. Eu só digo uma coisa, se no filme Kong versus Godzilla, o Kong ganhar é marmelada. Porta automática. Caraca, o que que eu queria? Ah, tá, lembrei.
porta de prisão. Eu quero fazer esse teste, sim, Rony, mas por enquanto... Por enquanto eu não vou fazer, não. Olha essa espada que da hora, velho. Era pra quem essa espada? É pra King Sniper, não é? Yes. Já fez um desse também. Será que a gente fez mais de um? A gente só fez um. Quem vai usar? A Carol já tá com um rifle. Perfeito. Beleza, vai ser a Major. Major, pega aqui esse riflão aqui pra nós. Escreve mamaco. Foi exatamente o que você fez. Regras idiotas da Twitch, que acho que é tudo pra fazer bullying. Regras idiotas não, né? Idiotas são as pessoas que usaram isso tanto pra fazer bullying que tiveram que criar uma regra pra as pessoas pararem de usar a palavra, né? Tá, todos os animais estão mortos. Yup. É, provavelmente não é a melhor solução, né? Tipo, banir a palavra. Mas eu entendo, né? Seres humanos são escrotos, cara. Pode deixar as portas que mais usam de madeira e fechar os corredores. É, eu não pretendo fechar a base, não. Eu vou deixar a base abertona até que a gente mude de ideia, né? Não é uma regra escrita em pedra também. Mas... por enquanto eu quero deixar a base aberta para ver o que vai acontecer. Cache disponível. Não, eu entendo, eu entendo, mas como são palavras que são usadas pra... é, algumas aí eu não concordo com você, né? Que eu acho que são palavras que realmente não deveriam ser usadas. Mas eu entendo o lado da Twitch, tá ligado? Porque não tem como monitorar todos os chats de todos os streamers, né? Então eles fazem o que dá. Eu deixei a base aberta e olha no que deu. Exatamente. É, mas eu deixo esses espaços pra dúvida justamente pra que, se caso dê merda, a gente possa voltar e mudar a estratégia e ninguém vai ficar falando, olha lá, mano, o Tony falou uma coisa e fez outra, mano. Caralho, velho. Eu vou fazer um gabinete de... não, vou fazer pra cá até. De... na verdade, é melhor fazer mais pra frente mesmo. Que é de medicina, né? Fazer um gabinete de medicina aqui no freezer. Pra nossa medicina não expirar. Ela demora, né? Tipo, 2 anos pra ela vencer. Mas é bom a gente guardar, né?
Eu nem vi o resultado da enquete. A Tensa ganhou. Mais um ponto. Ela é Sith. Será que a gente coloca... Vamos colocar Choke 2, né? Que a gente não conseguiu colocar Enforcamento 2 com a N. Agora a gente vai ver o verdadeiro poder do lado negro da força. Deu mamaco. Não acredito nisso, mano. Mano, o Godzilla é um puta dinossauro radioativo, velho. O Godzilla não... É, o Godzilla. O macaco é só um gorila super desenvolvido, velho. Se você fosse convidada, se é que ainda não foi pro podcast do Arcanthus, você participaria? Eu acredito. Convidado, no caso, né? Mas eu acho que sim. É, eu entendo que a fanbase do Kong é maior, tá ligado? Mas não faz sentido, velho. Se bem que é sempre a fanbase que dita nesse tipo de embate, né? Eu não sei se vocês conhecem, mas teve uma série de revistas que era DC versus Marvel. Que uma das lutas... E as lutas eram... O ganhador era decidido pelo público, né? Uma das lutas era o Wolverine contra o Lobo, né? Da DC. O Lobo é vilão de Super-Homem, tá ligado? E o Wolverine ganhou, saca? Então... Wolverine nunca venceria do Lobo. Nunca. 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 Faltam 5 dias pro Felipe deixar de ser inútil. O filme é americano. Você acha que vão deixar o lagarto japonês ganhar? É justamente isso. A fanbase do Kong é muito maior no Ocidente. Sim, dá pra fazer mais uma fileira de quartos aqui. Provavelmente a gente vai fazer isso mesmo. Deixa eu ver só... Ai, mano, esse chão gosmento aqui. Imagina seu quarto ser construído em cima de um pântano e você tem que cobrir ele com pontes. Porque não dá pra colocar Mark Leone e Major saindo na porrada. Que maravilha. Espero que pelo menos não percam nenhum membro do corpo. Já se cura, Major. É, perdeu um dedinho. Puta merda, velho. Mark Leone já foi se acalmar ali. N, você tá fazendo alguma coisa? Não. Vem curar a Mark Leona aqui. Ó a N. A N já é full Jedi do bem, mano. E aí, Medino? Eu não assisti Monster Hunter, mas ouvi falar muito mal, mano. Ouça o Mikal, ele sabe das coisas. Quem entrou... Na sua conta, Shed. Pra falar uma coisa dessa. Nossa, mano, é muito chato esse negócio dos caras saírem na porrada, né?
Ainda fez a mina perder um dedo, velho. Mano, imagina, vocês moram na mesma colônia e vocês brigam a ponto de uma pessoa perder o dedo, brother. Imagina o outro dia, como é que não deve ser, né? Uai, curou? Não curou muito não, velho. Beleza. Vamos clicar no lugar errado? Pesquisar a primeira coisa de droid. Não, ainda tá ruim a nossa pesquisa. Vamos com calma então. Eu queria, mas não deixaram. Vamos pesquisar um negócio de cortar pedra elétrico. Deixa eu ver quanto que cura. Ah, cura alguns ferimentos. Interessante. Já tem armadura de placas? Não. Eu acho que nem vai ter. A gente vai ficar usando o poder de Jedi pra ser Jedi, mano. Armadura de placa é só pra quem não for Jedi, eu acho. É foda. Eu tô ligado que é feito pelo mesmo cara que fez Resident Evil. Isso daqui... não. Parca. E tal, eu já esperava que fosse ruim, né? Mas a reação que eu vi da galera é que a parada é muito ruim. Christopher já tá full Jedi. Vocês têm que ver o Mineirinho, mano. O Mineirinho tá massa, velho. O Mineirinho tá engraçado, velho. Jedizinho. Se ele não é o Mestre Yoda, é o primo dele. É ruim no nível Dragon Ball. Aí eu duvido. Aí eu duvido e duvido muito, mano. Porque os Resident Evil, por pior que eles sejam, eles ainda são assistíveis pela galhofa, mano. O Dragon Ball nem isso, mano. Olha só, velho. Que coisa mais bonitinha, mano. Sif nojento. Vai lá. Come aí. Falando de obra de arte... seria legal a gente fazer negócio pra fazer obras de arte, né? Banco de obra de arte aqui, velho. Ih, tá sem luz ali atrás. Chip não. Power. Power! Overwhelm! Chão na sala de jantar rola? Por enquanto, não. Eu quero armar minha população primeiro pra depois ver o que a gente faz. Falando em armar a população, acho que a gente tá sem material? Yeah. A gente tá sem... sem esse trem aqui, mano. Nossa, eu jurei que a parada ia ser conectada de um lado pro outro. Já tava felizão aqui.